E aí, galerinha tatuada do meu Brasil, eu sou o Glauber Letts e essa aqui é a minha websérie Vida de Tatuador no YouTube. E o vídeo de hoje vai ser nada mais, nada menos, falar como eu faço para passar os meus orçamentos. Então é isso aí, se você é tatuador e não sabe como calcular um bom orçamento e não sair no prejuízo na hora de passar o preço, fica atento. E se você é cliente, fica aí atento também para poder saber como o seu tatuador faz para gerar o preço da sua tatuagem. Então é isso aí, vamos que vamos, valeu! Então galerinha, e é com esse belo quadro de uma bunda atrás de mim que a gente começa a falar sobre esse vídeo. Eu sei que tem bastante tatuador por aí que dá um preço aleatório. O cara olha mais ou menos ali pra imagem, vê quanto que ele vai querer cobrar, olha também pra cara do cliente, também tem muita gente que eu sei que anda fazendo isso, e dá um preço pro cara logo em seguida. Eu, Glauber Letts, tenho uma formulazinha que eu uso sempre pra poder dar o preço pro cliente. Eu já deixo isso meio que pré-estabelecido e a gente vai alterando de acordo com o que vai alterando as contas daqui da loja. Então é isso aí, o que eu vou passar pra vocês agora basicamente é como eu faço para calcular o meu preço da tatuagem aqui no Glauber Letts Tattoo Studio. Então fica atento nesta simples equação. E o cálculo do orçamento basicamente é feito do seguinte: eu pego todas as contas que eu tenho que pagar naquele mês do estúdio e somo o valor de todas elas. Daí no final eu vou ter o valor de quanto eu gasto com contas fixas. O que que é contas fixas? É aquela conta que o correio entrega no, na correspondência da sua loja, do seu estúdio, e todo mês você tem que pagar e não tem jeito. Que são elas? Conta de luz, água, telefone, IPTU, tudo relacionado ao gasto consumo que o correio entrega na sua loja durante o mês. E depois que você incluiu todas essas contas fixas que chegam pelo correio, eu vou incluir aqui agora também os gastos que a gente tem aqui do estúdio com funcionários, né, tudo mais que envolve isso, contador, essa partezinha aí que o correio não entrega, mas que você também tem que pagar. Então ela vai pra conta, vamos lá. Depois que a gente incluiu essa parte de funcionários e tudo mais que envolve essa relação, também tem um tópico muito importante que é a manutenção da sua loja. E o que é a manutenção da sua loja? É um dinheiro previsto caso uma cadeira quebre, um sofá quebre, alguma coisa que você precise, uma parte elétrica que falhou. Você tem que ter um dinheiro para poder manter a loja funcionando, tais como também material de limpeza. Isso também é bem importante, também faz parte do estúdio, deixar a sua loja sempre limpinha, sempre cheirosinha, também tem o seu custo. Então vamos lá botar agora aqui na nossa equação manutenção da loja. Depois disso tudo, também muito importante, é você incluir uma material. O que é o material? O material é a tinta, é a agulha, a biqueira, os batoques, luva, toda a parte ali de descartáveis, né, que você vai precisar gastar na sua tatuagem. Mas Glauber, a agulha eu sei quanto custa, a biqueira eu sei quanto custa, mas e a tinta? Como eu vou saber como cobrar a tinta? Por tatuagem, geralmente eu costumo cobrar o valor de um tubo de tinta. Ou seja, a gente vai botar vários batoquezinhos ali, somando eu calculo mais em média um tubo de tinta e a tinta eu cobro desta maneira. Bom, então galera, para dar seguimento aqui ao pensamento, depois que eu disse isso tudo para vocês, a gente pega todos esses itens que fazem parte daquela conta ali e dividem por 30. Mas por que dividir por 30, Glauber? Porque o mês em média tem 30 dias. Então você vai saber quanto custa o valor para você manter o seu estúdio aberto por dia. Sendo assim, essa é a diária do seu estúdio. E para ficar uma conta um pouco mais exata e a gente conseguir chegar mais perto do pensamento que eu quero passar para vocês, além de vocês pegarem tudo aquilo ali e dividir por 30, pegar um númerozinho que vai ter, vocês vão pegar e dividir por 24. E por que 24? Porque o dia tem 24 horas. Então você vai saber quanto você gasta por hora para você conseguir deixar o seu estúdio aberto com tudo direitinho. Essa basicamente é a conta da hora estúdio. Depois que eu já tenho quanto custa a minha hora estúdio, basicamente eu pego, olho para a tatuagem que eu vou fazer e calculo mais ou menos mentalmente quantas horas vou gastar naquele trabalho. Mas Glauber, você cobra por hora? Não, eu não cobro por hora. Eu faço justamente isso que eu disse pra vocês. Eu imagino mais ou menos quantas horas eu vou gastar naquele trabalho, pego esse cálculozinho da minha hora e multiplico pelas horas que eu vou gastar naquele trabalho. E é claro, eu vou incluir minha margem de lucro, porque óbvio, a empresa precisa ter lucro. E tem gente que cobra em torno aí de 70% de lucro, tem gente que cobra 100%, tem gente que cobra 50%, ou seja, vê basicamente aí o que você acha que seria legal para você ter de lucro em cima desse cálculo que eu passei para vocês.
Fazendo isso, eu acredito que você vai conseguir passar um orçamento muito mais honesto para o seu cliente, vai conseguir manter um padrão de preço para um cliente ou outro, não vai variar muito com aquele de acordo com a cara do cliente que eu tinha dito lá no vídeo, e vai ficar muito bacana. Então, se você curtiu essas dicas e quer implementar no seu estúdio, seja bacana, faça isso aí que vai ser legal. Ou se você tem uma outra maneira de fazer isso no seu estúdio que também tá dando certo, deixa aqui embaixo no comentário, vamos discutir essa ideia aí que é sensacional. Então é isso aí, agora você já sabe o quanto custa uma tatuagem se você é cliente, e se você é tatuador já sabe como você vai cobrar a tatuagem do seu cliente. Muito obrigado por ter assistido até aqui, deixe seu like que isso aí fortalece pra caramba o nosso trabalho. Se você tá vendo meu vídeo e não é inscrito, para um pouquinho de preguicinha, desce aqui embaixo, clica no botão de se inscrever. A gente já tá chegando perto dos 15 mil inscritos. Ajuda o nosso trabalho. Até o próximo vídeo. Prometo que vai ter muita parada legal ainda essa semana. É isso aí. Obrigado. Valeu.